Turn right. De todo jeito. Mulher quando vai para a igreja, tem que fazer de todo jeito. Vai dar vida eterna que está bendições. A lei de Deus é para ficar igual a todo mundo. Não pode isso, não pode aquilo, não pode ficar todo mundo que quiser da vida. Aí você vai para a igreja, é o Deus me ajuda. Mas mulher entra de mini saia, quer ser considerada. Todo mundo está abraçando, você vem para a casa do Senhor, você vem para a casa do Senhor, você vai para o inferno. Se você não trajar para aqui também. E a casa do Senhor, vai nessa conversa. Casa do Senhor. Casa do Senhor é o novo céu e a nova terra, se a gente for fiel. Senão você vai ouvir e vai até gostar. Você vem para a casa do Senhor e depois eu falo, agora você vai para o inferno. Não parou de adulterar, não parou de montar buceta, não parou de beber cachaça, não parou de pedir dinheiro. Então toma agora. Lá a casa do Senhor agora vai ser lá no inferno, viu? Seus espertão que gosta de se escorar dizendo que é casa do Senhor, se na verdade a gente não se dedicar para ir ouvindo, né? Essa conversa meio difícil, né? A conversa de alguém que faz isso direito. Eu vou te ajudar. Se quiser fazer por onde. Também à vontade aí, vai fazer sinal da cruz lá antes de entrar na igreja, ou você vai levar dinheiro de oferta, e a doutrina, hein? Você está dando oferta, adulto? Você está indo pro culto, jovem, que não quer parar de meter antes de casar, tá? Vocês não estão ouvindo nada. As conversas para vocês estão virando tudo palavra de falso profeta e que Deus não fala assim. Você não está sabendo que você está não. Você está no direito de falar Deus. Eu só vou te ouvir se falar com o meu povo. Amanhã você vai parar lá no inferno. Deus é Senhor. Senhor para falar como Ele quer. E cabe a nós prestar atenção. Malandro não cansa de carro perto de autoridade quando pega ele registrado de roubando ou matando não. E ele tem que murchar assim. Agora está cheirando cadeia agora. Né? Vai falar o quê? Chama a atenção do guarda. Tem que pode chamar o soldado de filha da puta quando está longe dele. Chama ele agora de filha da puta. Vai, aí ele diz assim, ô meu, você já tem passagem? Tem identidade aí, começa aqui. Quando não está com identidade, um monte de vagabundo não usa nem documento quando vai fazer aqui. Porque o nome que der, qualquer nome lá, agora com a identidade é o problema. Você já tem passagem, meu? Aí quando ele tem, ele nem fala que não tem, porque vai consultar. Vai consultar. Se tiver, não vai ser morto. Você vai levar os petelecos, seu ladrão mentiroso. Tá entendendo? E aí vai ficando nesse rola e vai aparecendo igreja. Vai aparecendo igreja. Cada um vai falando o que quer. E a conversa de Deus é uma só. O assunto é o mesmo. Hello.
Pessoal, vou encerrar a live por aqui, viu? Vou encerrar a live por aqui. Provavelmente sábado eu estou de volta depois do almoço. Agradeço quem curtiu a live aí, quem acompanhou. Valeu, pessoal. Antena 1, a rádio online mais ouvida do Brasil. Acesse agora em antena1.com.br. Turn right. Kim Jong-un se emociona durante discurso pelos 75 anos do Partido dos Trabalhadores da Coreia do Norte. Imagens divulgadas esta segunda-feira mostram o líder agradecendo às tropas pelo sacrifício na resposta a desastres naturais e pedindo desculpas por recentes fracassos. Turn right. Pois é, quase caiu uma lágrima aqui, né? Por falar em ódio do bem e humanistas que mereceriam estar até em Guantánamo, na prisão lá, de terroristas, né? Aí vem o Kim Jong-un mostrando emoções, né? Agradecendo os outros, o sacrifício. É um psicopata, todo mundo sabe, manda matar com requintes de crueldade até familiares e dissidentes do seu regime opressor comunista, defendido ainda, pelo incrível que pareça, os comunistas no Brasil, que agora vão ser proibidos de entrar nos Estados Unidos, felizmente, né? Porque quando eles precisam escolher, eles querem ir para os Estados Unidos e não para a Coreia do Norte, ou para Cuba, ou nem mesmo para a Venezuela. Vai entender uma coisa dessa. Mas isso aí tudo é absurdo. É uma campanha para tentar humanizar aquele que é um dos maiores monstros ainda vivos. Next stop. In 100 meters, turn left.
Hello. Hello? Next stop, McKee Park. Turn right. Hey, be careful. Continue straight. In 100 meters, turn left.
Next stop, Greyhound. Hey, be careful. Você tá comendo aí? Porra desse milho! É a porra do milho. Turn Gente, left. pelo amor de Deus, quem tá duro vai pra cá, cara! Turn left. Praia não é lugar de duro! Pelo amor de Deus! Olha a porra do milho! É a porra, É a porra do milho. Esta es Blue Radio. En Bogotá, 96.9 FM. En Medellín, 97.9 FM. En Cali, 91.5 FM. En Barranquilla, 100.1 FM. En Neiva, 103.1 FM. En Villavicencio, 96.3 FM. En Armenia y el norte del Valle, 94.1 FM. En Tunja, 103.1 FM. En Bucaramanga, 960 AM. Y en Cartagena, 1090 AM. También en bluradio.com. En Facebook, Blue Radio Colombia. Y a través de Twitter en @BlueRadioCo. Blue Radio, la nueva alternativa. Watch out. Hey, be careful. Hello. Hello. Next stop, Oak Street.
level crossing. Amigo, você viu essa notícia que está saindo em todos os lugares? Agora, no dia 3 de março, acontecerá um apagão geral, que vai durar 58 minutos. E quem confirmou isso teria sido a própria NASA. Peraí, apagão agora dia 3 de março? Por quase 1 hora? Como assim apagão? Peraí, sem energia, sem internet, cidade no escuro, hospitais com geradores? Calma, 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 que a gente vai explicar melhor pra vocês o que vai acontecer. E já adiantando, essa história do apagão é verdadeira e o vídeo de hoje tá cheio de informações da hora. Então já deixe seu like no vídeo logo agora e se inscreva no canal. Bora pro vídeo. Turn left. Esse evento agora, galera, que vai acontecer no dia 3 de março, já estava previsto há anos. E o que deixa tudo mais tenso é que não é um talvez, é certeza, galera, vai acontecer. Tem data marcada e até duração. 3 de março, 58 minutos de apagão. NASA pede para que o mundo se prepare para apagão geral em dia 3 de março. Vendo essa notícia na internet, a primeira coisa que vem na nossa cabeça, né, apagão, é falta de energia, né? Porque a palavra apagão nasceu exatamente nesse contexto, como alternativa para o termo blackout em inglês. E a palavra apagão veio do espanhol apagón e se tornou uma palavra popular aqui no Brasil durante a crise energética lá de 2001. Desde então, a palavra apagão virou sinônimo de perda ou também de escassez. Perda de energia, perda de controle e tem também aquele apagão que já está presente na cabeça de muita gente. O apagão do cabelo. Você aí de casa que já passou dos 20 anos, seu cabelo tá te deixando na mão, literalmente? É, cara, se não começou ainda, já começa a se preparar. Porque cerca da metade dos homens, até os 50, vai lidar com algum problema de calvície. Mas para muita gente isso pode começar cedo, a partir dos 25 anos. Mas calma que isso não é o fim do mundo, tem solução. Se você quer cuidar da sua saúde e já conhece a Manual ou está conhecendo agora, a sua situação está bem tranquila. Com a Manual, a sua calvície fica mais simples de tratar. Primeiro que com eles você tem acesso a médicos especializados 100% online. Ou seja, você pode começar a tratar a sua calvície agora mesmo, da sua casa. E você vai receber tudo o que precisa para o seu tratamento diretamente na sua casa, com embalagem discreta e até frete grátis. Se você então quer saber como funciona, quanto custa e tudo mais, clica no link da descrição ou aponte o celular para o QR Code aqui na tela. Você vai direto para o site da Manual, daí é só responder um questionário rápido sobre a sua calvície e um médico vai analisar o seu caso. Se for necessário, o médico vai pedir um tratamento personalizado para uma farmácia parceira e vai enviar tudo bonitinho, direto para sua casa. E para te motivar ainda mais, separamos um cupom bem especial. Esse cupom vai te dar 40% de desconto no seu primeiro pedido. E se você então tá incomodado e tá precisando tratar isso, aproveita esse descontão. E com o tratamento da Manual, muitos caras já recuperaram sua autoestima. Estão vendo aí, né? Aproveita essa oportunidade, pega o cupom e vai cuidar da saúde do seu cabelo, rapaz. Agora sim, voltando para o dia 3 de março, não vai rolar nada de perigoso, não vai rolar nada de falta de energia. Vai rolar algo bem bonito de se ver. O tal apagão que vai acontecer não é da energia da sua casa. Pode ficar tranquilo.
que vai rolar no dia 3 de março é um eclipse lunar total, também conhecido como o eclipse da lua de sangue. Isso acontece quando o Sol, a Terra e a Lua ficam completamente alinhados. Nesse caso, a Terra fica no meio e a sombra dela acaba cobrindo totalmente a Lua. E conforme esse alinhamento fica perfeito, a Lua entra totalmente na parte mais escura da sombra da Terra. E é aí que começa a fase conhecida como o eclipse lunar total, que nesse caso vai durar 58 minutos. E o mais bizarro a gente nem falou ainda, pois a Lua pode ficar com essa aparência aí. Meu Deus! Por isso o nome Lua de Sangue Vermelha. E essa lua cheia de março tem um outro nome também. É conhecida como Lua de Minhoca. Esse nome vem de uma tradição dos povos nativos lá da América do Norte, pois para eles essa lua marca o período onde o solo começa a descongelar e as minhocas reaparecem na Terra, anunciando a chegada da primavera no hemisfério norte. Tá, mas a notícia fala que o mundo tem que se preparar para um apagão. Aí a gente explicou que não tem nada a ver com energia. E aí que na verdade vai rolar um eclipse. Se o eclipse vai acontecer à noite, que tipo de apagão é esse, né? O que tem a ver se já tá escuro? Como esse efeito vai acontecer em noite de lua cheia, e a lua cheia é extremamente brilhante, pois ela está refletindo a luz do Sol, quando a Terra bloqueia essa luz, a lua perde quase todo o seu brilho. O céu continua noturno, né? Mas a lua deixa de iluminar como antes. É tipo você tá andando numa rua e do nada um poste apaga. E na real, durante esse processo, ela não vai ficar totalmente apagada. Ela pode ficar com um tom avermelhado. Não, mas calma, eu não tô entendendo mais nada. Se a Terra tá bloqueando a luz do Sol e ela tá dentro da sombra, não era pra ela ficar totalmente escura? Isso acontece porque a atmosfera da Terra age como um filtro gigante. Parte da luz do Sol passa pela atmosfera da Terra. Só que somente a cor vermelha chega até a Lua. Mas por quê? E as outras cores, o que acontece? Isso porque a cor vermelha tem ondas mais longas e consegue atravessar a atmosfera sem se espalhar. Ah, então outras cores como o azul e verde, que tem ondas menores, acaba sendo desviada, não chegando na Lua que está lá do outro lado. Por isso que a Lua pode ficar com aquela cor de cobre, meio avermelhado, e às vezes meio vermelho escuro. Será, mano, que vai dar pra gente ver desse jeito a lua, tipo, vermelha? Isso, galera, vai depender muito de onde você mora. E também da qualidade do ar, do clima e do céu da sua cidade. Aqui no Brasil, por exemplo, galera, nem todo mundo vai conseguir ver a lua perfeitamente. Porque em algumas cidades o eclipse vai começar enquanto a lua tá subindo ainda, ou às vezes ela já até desceu. O alinhamento aqui no Brasil não vai estar totalmente perfeito. Parece que a galera lá do sul vai conseguir enxergar melhor do que a galera do Nordeste. E no Brasil o eclipse começa de madrugada. Por volta das 13h44 começa a fase penumbral. Que é a sombra mordendo, né, avançando de pouquinho em pouquinho na Lua. Às 4h50 começa a fase parcial, onde dá pra ver de pouquinho em pouquinho a sombra subindo e tampando a Lua. E a fase completa começará às 6h04 da manhã, no horário de Brasília. E o problema é isso, né? Como 6 horas já está perto de amanhecer, em muitas cidades a Lua vai estar mais baixa do que ela deveria. E o céu também já começou a clarear, né? Então a visualização vai ser prejudicada pelo nascimento do Sol. E isso, é claro, dependendo de onde você mora. Principalmente nas regiões mais a leste do Brasil. Já na parte oeste do país, como por exemplo no Amazonas ou no Acre, a chance de pegar o céu ainda mais escuro é maior. Só que existem alguns lugares do mundo onde esse espetáculo vai ser mais impressionante. Regiões onde a noite ainda está mais escura, como por exemplo na América do Norte, no Oceano Pacífico e também nas regiões da Ásia. O céu vai estar mais escuro, a lua vai estar alta, então tipo, vai ter aquela imagem nítida da lua. E 2026 é um ano carregado de eclipses. Ao todo serão 4. Já teve um que rolou dia 17 de fevereiro. Foi um eclipse solar anular, o famoso Anel de Fogo. Dia 3 agora de março, a gente vai ter esse eclipse lunar total, onde a lua pode até ficar, né, avermelhada em alguns lugares do mundo. Dia 12 de agosto teremos outro eclipse total, mas dessa vez é solar. E no dia 27 e 28 de agosto tem outro eclipse lunar, só que dessa vez parcial. Onde a Lua vai entrar em uma parte da sombra da Terra. E se você gosta de estudar o espaço ou ver esse evento, já anota aí no seu calendário. A NASA disse que durante esse período é bom também para analisar estrelas e outros astros. Dependendo, né, do evento, fica mais fácil de enxergar as coisas. Então, tipo, a galera já vai apontar o telescópio e pegar muita imagem legal. Então sim, vai rolar um apagão, mas não tem nada a ver com energia. Na verdade é a lua que vai apagar, ou melhor, vai trocar de cor, né? Não precisa ter medo, não precisa achar que é fim de mundo. A gente fez esse vídeo para esclarecer, porque vários portais estavam postando, aí a galera só lia a manchete.
Aí já achava que era o quê? Tempestade solar, alguma coisa assim. Mas vocês entenderam aí que na verdade vai rolar um evento ultra interessante, que inclusive vai dar até, dependendo, né, pra acompanhar. Curtiu essa notícia, as informações? Deixa o like, deixa o comentário. E se você aí tá preocupado com os apagões aí na sua cabeça, já sabe, né? Link na descrição. E aproveita aí o descontão usando o nosso cupom. Até o próximo vídeo, galera. Isso pro pessoal. Valeu! Continue stream. Esta es Sutatensa Bogotá, HJCY, 250 kilovatios de potencia en su frecuencia de 810 kHz, onda media, y HJGG, 50 kilovatios de potencia en su frecuencia de 5095 kHz, onda corta, en la banda tropical de 62 metros. Sutatensa Bogotá, emisora matriz de la cadena Sutatensa de Colombia, afiliada a Asomedios. Bancolombia restablece sus servicios tras varios días de fallas. Compensaciones serán automáticas. Luego de varios días de interrupciones en sus canales digitales y de un apagón programado que se extendió hasta este jueves, Bancolombia informó que ya fueron restablecidos todos sus servicios para clientes, personas y empresas. La entidad señaló que se encuentran disponibles la app Mi Bancolombia, la sucursal virtual Personas, la sucursal virtual Empresas, la sucursal virtual Negocios, la sucursal Filiales del Exterior, App Negocios, Host to Host y Zebra. También confirmó que los cajeros automáticos, corresponsales bancarios y oficinas continúan operando en jornada continua. Lea también, presidente de Bancolombia anuncia que responderán económicamente a los usuarios por problemas con la app. Cuenten con eso. Ya estamos disponibles para ti, indicó el banco en un mensaje dirigido a sus usuarios, tras la contingencia que comenzó luego de una ventana de mantenimiento el fin de semana y que generó fallas en transferencias, pagos, bolsillos, consultas de saldos y servicios conectados con Nequi. Ajustes pendientes en movimientos y transacciones. Bancolombia advirtió que el detalle de algunas transacciones realizadas en oficinas podría tardar en reflejarse correctamente mientras se completan los ajustes en los sistemas. Si te viste afectado, te devolveremos lo que corresponde. Las compensaciones las haremos de forma automática y las verás en los próximos días como un abono en tu cuenta, informó la entidad. Además, aseguró que revisará los casos de manera individual y que su equipo está disponible para resolver dudas relacionadas con movimientos o transacciones. Seguimiento de la superfinanciera. Durante la contingencia, la Superintendencia Financiera de Colombia habilitó un canal especial para que el banco atendiera de forma prioritaria las quejas de los usuarios y mantuvo mesas de seguimiento para evaluar lo ocurrido y las medidas de compensación. Lea también, traslado de 25 billones a Colpensiones sería ilegal y contradice la ley, según experto. La entidad de control también venía haciendo monitoreo a la situación, recordando que en 2024 sancionó al banco por fallas similares en sus canales digitales. Con el restablecimiento de los servicios, se espera que en las próximas horas se normalicen las operaciones que se vieron afectadas en plena recta final de mes, cuando muchos usuarios debían realizar pagos de nómina, obligaciones y facturas. Esta es tu señal. 95.7. Estaremos ok contigo.
Recuerde que cualquier mes es bueno para ahorrar comprando en Tampico. En Almacenes Tampico siempre las mejores ofertas. Abrimos domingos y feriados. Tampico, muy cerca de usted para servirle mejor. Carrera 10ª, calle 11. Avenida Jiménez, carrera 13, 20 de julio, Chapinero y Zipaquirá. En Tampico siempre más barato. Caso Nicolás. Fiscal Lucy Laborde asegura que el abogado cometió errores conceptuales graves en el curso de reposición. La audiencia preparatoria
El juicio contra Nicolás Petro inició marcada por un duro pronunciamiento de la Fiscalía General de la Nación, que cuestionó con severidad la sustentación del recurso de reposición presentado por la defensa del acusado. La fiscal del caso, Lucy Laborde Betancourt, aseguró ante el juez que el abogado defensor incurrió en imprecisiones jurídicas y confusiones conceptuales que, según dijo, desvirtúan los argumentos planteados para pedir exclusiones probatorias. Titubeos imaginarios y críticas a la defensa. En su intervención, la Laborde señaló que varios de los planteamientos del recurso parten de interpretaciones equivocadas sobre el alcance del control judicial de la prueba. De manera enfática, manifestó que la defensa incurrió en errores conceptuales al confundir el análisis de la licitud en la obtención de la evidencia con el debate sobre su credibilidad en juicio. Dos escenarios procesales distintos. Incluso calificó algunos cuestionamientos como titubeos imaginarios, al considerar que se basan en hipótesis que deberán discutirse en la etapa de valoración probatoria y no en la readmisibilidad. Lea también: fiscal sin competencia recibió pruebas manipuladas por Dey Vázquez, abogado de Nicolás Petro. Controversia por el contenido del celular. Uno de los puntos centrales de la réplica de la Fiscalía fue la solicitud de exclusión de información obtenida del celular, un iPhone 13, entregado por Daisuris del Carmen Vázquez Castro. Según el ente acusador, la defensa intenta presentar como un problema de legalidad lo que en realidad sería un debate sobre autenticidad o credibilidad de la evidencia. La fiscal sostuvo que el acceso al dispositivo se produjo por un acto voluntario de su titular, por lo que no existiría vulneración de derechos fundamentales que justifique la exclusión del material. Debate sobre la fuente no formal y el debido proceso. Otro de los ejes de discusión giró en torno a la utilización de una fuente humana no formal registrada en los sistemas de la Fiscalía. La defensa alegó que no poder confrontarla vulnera el debido proceso. Sin embargo, la fiscal explicó que este tipo de informantes no son testigos de cargo, sino orientadores de la investigación. En ese sentido, precisó que la prueba sustancial no es la declaración de la fuente, sino los resultados investigativos que se desprenden de la información suministrada, como documentos, registros o capturas. Además, el abogado Alejandro Carranza se equivoca al decir que fue el fiscal Mario Barahona quien hizo la inspección del celular de Dey Vázquez. El fiscal Mario Barahona no inspeccionó dicho teléfono móvil, lo hizo Mario Bustos. Ahí se equivoca el abogado defensor. Lea también: defensa de Nicolás Petro denuncia el juicio de Suárez. Nos dejan sin armas frente a la fiscalía. Incurre en error al llamar incompetente al fiscal Mario Barahona, porque es idóneo para el proceso, dijo Laborde Betancourt. Testimonio de investigadores, legalidad del recaudo. La representante del ente acusador también respondió a la oposición de la defensa frente a que investigadores declaren el juicio. Indicó que su participación no busca introducir versiones de terceros